ter vocês aqui em nossa Câmara Municipal. E desde já venho mais vezes, viu? Importante isso aqui. Eu só quero deixar bem claro para o presidente da casa que essa casa sempre tratou com muita lisura todos os projetos deles que chegaram até aqui. Por isso que Santana e Parnaíba tem esse desenvolvimento que tem hoje. Nós nunca fizemos pilantragem. Até regimentalmente, a gente poderia estar votando esse projeto de lei aqui dentro dessa sala de reunião. Podia ter feito sessão extraordinária. Isso nunca foi feito. Porque a gente tem responsabilidade e tem um compromisso. Cada um dos vereadores aqui eleitos tem um compromisso com cada um dos senhores, porque os senhores são eleitores. E nunca fugiu da nossa responsabilidade de saber que nós somos o funcionário do povo. Nós somos funcionários de vocês. Vocês votam para que a gente faça um bom trabalho. E vocês estão no direito de vocês de cobrar também. Esse é o papel de vocês. Mas a seriedade é que sempre reinou. Nosso grupo político hoje perdeu as eleições no âmbito do executivo. E é isso que funciona, é assim que funciona, gente. Ganhar e perder. A gente respeita isso também. Nós estamos tendo uma forte pressão do prefeito eleito hoje, de vários recados todos os dias, para nós, para a nossa família, todos os dias. Só que isso não deve chegar para vocês também. Então nós estamos vivendo sob pressão do lado do prefeito que ganhou a eleição, todos os dias. Estou falando alguma mentira? Mas isso também não justifica o que do nosso trabalho aqui hoje. Tá? Não, isso não pode deixar que a gente fuja da nossa responsabilidade. O Aguinaldo Moreira é o líder do prefeito, ele vai explicar o projeto para vocês, porque eu sei que os senhores não leram o projeto. Vocês não viram o projeto. Eu acabei de conversar com a Rosalina agora, expliquei um negócio para ela, ela falou para mim assim, mas o Elvis não leu o projeto? Eu não posso responder por ele, mas eu acho que não. Mas nós, vereadores da Câmara Municipal, nós escutamos sim a sociedade. Nós vamos escutar vocês também. Só que vocês não apreciaram o projeto. Pode falar. O que você tinha que ser virado? Nós não deixamos. Nós não damos o elemento final da parte para apurar ou não ampliar. Porque a própria ampliar lá, nós não deixamos. E o Elvis votou, por exemplo. Levantou conta, mas a plural vai para o Cristal Parque. O que aconteceu, gente? Na verdade, o que está dando problema é o projeto 57. Eu tomei um pau do seu jornalista aqui, ó, essa semana toda. Hoje ele me ligou, se desculpando porque ele leu o projeto. Estou errado, jornalista? Eu estava. Porque ele leu o projeto, ele não tinha lido o projeto. Mas eu vou fazer o que os senhores quiserem, que eu tenho a ordem do prefeito. Estamos aqui para o bom senso. Sabe o que eu não queria? É o que aconteceu semana passada. Vai, não precisa. Agressão contra o vereador não precisa. Isso não precisa, gente. A ideia de chamar aqui dentro foi minha. Chamar os senhores aqui dentro. Então, o que aconteceu? O artigo... Apresenta aí. Então, na verdade, assim, o projeto 57, ele muda algumas coisas da cidade. Que é normal. Todo ano, gente, todo ano, no fim do mandato, por exemplo, nós temos uma empresa na fazendinha que construiu um bode, que é a PP Painéis. Já com a Solar 2, já está lá mais... regularizando a vida dela. Não podemos tirar ela fora mais. Então está aqui. Os artigos estão aqui. Mas o que interessa o artigo para vocês é o artigo 9, o artigo 10. É o que diz por Tamboré. Eu não queria. Eu vou até discutir isso aqui, mas olha aqui, o que já está feito. Depois eu vou dizer. Só que está feito já. Todo mundo agora sabe. É uma questão de ordem minha. Olha que começar a questão de ordem, eu vou dizer para o presidente da Câmara. Presidente da Câmara, eu estou requerendo o destaque em votação dos artigos 9 e 10. Estou tirando fora o 9 e o 10. Mas eu vou dizer para vocês o seguinte. Vai ser a maior perda. Assim, então, só queria fazer um parênteses. O que eu entendo, o que houve na semana passada foi algo que se refere à questão do vereador Elvis na Câmara Municipal. Então, acho que tem que Mas eu tenho que chamar os amigos aqui, estão aqui, se chamar. Se isso ocorrer hoje novamente, acredito que não. Nossa, vai ser uma perda. Mas eu queria explicar isso com calma na tribuna, até ficar gravado. Até acho que hoje a postura deve ser diferente, porque se concentra muito exclusivamente na questão do projeto de lei. E, aliás, eu quero aqui, Aguinaldo, parabenizar essa questão, tá? Eu acho que o ponto que se discutia e que havia muita dúvida em relação é exatamente esses dois artigos. Os outros artigos, compreendo, são situações pontuais que necessitam regularizações pontuais. Muito simples. Essa questão de oferecimento, ela sempre... Perfeito, perfeito, eu acho que é... E chamando para dizer isso para eles, está pronto, não foi, feito, está pronto. O regimento permite-se fazer a votação em separado, em destaque. Eu lutei muito para trás aqui, semana. Aqui o Regi, aqui, ó. Nós brigamos muito, porque eu quero responder aqui umas pessoas que mandaram e-mail para mim, dizer o seguinte, eu ouço a população. Eu briguei muito, apesar de eu achar, e vou discutir o ano que vem com vocês,
achar que o artigo é genial. Apesar de eu achar, mas eu ouço a população. Você escutou falar que nós somos uma entidade organizada, da sociedade organizada. Que legal, né? É importante. Fizemos o Muda Parnaíba, trabalhamos muito em cima disso. Não faltamos em momento algum com respeito. Nunca. Não tivemos a ética. Nunca, e esse é o nosso objetivo. Mas eu vou... Votado. Vai ser votado, vai ser retirado do projeto? Vai ser tudo que abrange o Tamboré e tudo que abrange o Alphaville. Não, só existe uma equipe nova. Você que acompanha, Guilherme. Existem dois artigos da lei, que é o nono e o décimo, que tratam da questão do Alphaville e Tamboré. Não existe nenhum outro artigo na lei. Não existe nenhum outro artigo que trata aqui. Inclusive, a questão da Bela Vista é um factóide que criaram aí que não existe. Mentiroso. Não tem demais. Não há na lei da artigo. Trata da questão da Bela Vista. Até porque hoje não está certo. Deixa eu completar. Até porque hoje a própria Bela Vista, para quem passa lá, tem shopping da construção, enfim, já é um local que já permite comércio, independente do zoneamento que se pretende mudar, que não é o caso. Hoje, o atual zoneamento já permite ocupação de comércio e residência lá. Então também não há alteração de gabarito. E não há gabarito que protege também o seguinte. O nosso artigo 5º do Código de Obras diz bem claro que as construções do município têm que ter pavimento, térreo como pavimento e mais 14 pavimentos. Então, não há em nenhum momento alteração de gabarito, até porque precisaria necessariamente mudar o Código de Obras, que não é a pauta do projeto de lei. Então, a questão dos... Nós temos aqui, Tomás, hoje, que é o Regis. Ele foi o vereador mais votado da família. Foi. Tá certo? Isso daí, todo mundo sabe. Tem lá, inclusive o pessoal lá, nós temos lá a foto dele carinhosamente lá, do jipão dele que ficava lá na padaria. Isso é a responsabilidade que ele tem para a família. Nós temos aqui nosso companheiro que mora lá também, a família, que é o nosso vereador. Aguinaldo também, Ronaldo. Eu não moro lá ainda porque eu não tenho condição ainda. E nós temos o Guilherme Sérgio Moura. Tudo que nós queremos aqui, eu quero falar, todo mundo sabe, todo mundo foi falado aqui pelo Cacês, é justamente isso aí. Eu acho que nós temos que pensar, primeiro, fazer a estrutura da família. E nós temos condição de fazer, primeiro, fazer a estrutura, principalmente em trânsito. Em todo saneamento básico, principalmente a energia elétrica que nós temos lá, daí depois você tem que fazer um crescimento, fazer um crescimento organizado. Sim, e eu vou dizer uma coisa, jamais nós somos contra a Câmara. Que bom. Nós não somos contra a Câmara. Não é bom ouvir isso, viu? Está aqui, você é representando aqui o governo, representando aqui o executivo. O Silvinho ainda é um menino, um rapaz novo, que tem um futuro brilhante na vida política aqui em Santana do Paraíba. Tá certo? Fez um excelente trabalho. Aqui no começo dele fez um excelente trabalho aqui, todo mundo tem reconhecimento. Só que é chegada uma hora que a democracia ela tem que mudar, tem que vir ideias novas. Alternância de poder. Ou muda Parnaíba, não é a favor nenhum. Não é, por exemplo, porque não é a favor atual do prefeito que vai assumir na próxima gestão. Lendo engano aquele que presença que o Muda Parnaíba vai trazer está do lado dele, muito pelo contrário. Vai ser cobrado, Esses dois artigos vão ser retirados hoje. Esses dois artigos eram para restringir o que se pode fazer hoje. Hoje o proprietário pode fazer muito mais casa do que ele poderia fazer no apartamento. Estava restringindo. Só rapidinho. Tecnicamente. Número rápido. Hoje, o potencial daquela área que nós estamos restringindo, hoje, ela tem um potencial de fazer 51 prédios, 14 andares e tal, tudo mais. Com esse projeto que a gente estaria aprovando hoje, nós estamos reduzindo isso para 22 prédios. A grande preocupação... A gente ia vaiar... Fora outros detalhes que tem nesse projeto, eu sei que é rápido, mas assim, do jeito... Desculpe, a semana passada, o primeiro mandato meu, eu também não ganhei, mas está até, às vezes eu começo a pensar mais. Não foi muito bom eu ter perdido. Mas do jeito que estão incrustando, essa é a palavra clara para mim, essas situações para a população, entendeu? Pelo fato da oposição, estou discutindo aqui politicamente, nada, estou só colocando as informações como estão chegando. Foram impostas, né? Para as pessoas. Elas são totalmente distorcidas.
Então, foi um alarde. Eu não sou, eu tive poucos votos de alfavela e tudo mais. Mas o que eu recebi de e-mail foi uma coisa impressionante. E aí eu respondi alguns com relação a esse trabalho. Então, tudo isso que a gente está colocando hoje, para claro, a gente vai retirar, não tem problema nenhum. Só estou colocando assim, hoje a gente ia conseguir diminuir a densidade nessa região de vocês, demográfica, mais de 30%. 30% comparado com hoje. E com o potencial, 60%. Só isso. Isso aí depois, se vocês quiserem, a gente mostra, tem estudo em cima disso. Porque quando entra o projeto para nós, isso que eu queria também deixar bem claro, existe uma comissão, eu faço parte desta comissão, que é a parte de obras, uso, ocupação, tudo também mais. Faz. Então, quando a gente coloca isso, essa é uma responsabilidade enorme. Mesmo porque na época de campanha a gente se tinha comprometido isso. O próprio Guilherme, acho que todos que entraram em Alphaville para buscar votos se comprometeram com isso. E seria hoje uma insanidade de qualquer um dos vereadores aqui tomar uma atitude como essa, que seja prejudicial. Agora, o que a gente pode, só para mostrar para vocês, é o seguinte, então, de cara, potencial de habitação. Nós vamos reduzir 60%, ia ser reduzido 60%. Potencial contra potencial. E hoje, com os dados de hoje, eu garanto que a gente ia reduzir em 30%. 30% fora o projeto que o Guilherme falou, elucidando mais ainda, só um minutinho. Além de todo esse trabalho que a gente vai ter com essa lei dos polos geradores de tráfego e tudo mais. O Guilherme tem um outro item que é assim, dependendo até da situação, o empreendedor ele vai entrar com um valor percentual para que ele tenha que. Ele é obrigado para recompor toda essa parte de trânsito. Terça-feira passada, isso é um desabafo que eu vou fazer para todos vocês. É assim, da forma como foi exposta, porque teve a primeira votação, a aprovação da lei, e da forma como foi exposto, o senhor vai ter a fita lá para ver de alfabeto. Né? Como foi exposto, que colocaram como se a gente tivesse participação, artimanha, que a gente estava recebendo alguma coisa, isso é um absurdo. E eu não sou louco, achado por bandido. Eu não sou louco de querer brigar com 300, 400, 500 pessoas que eu nem sei quem são, que estão esperando a gente lá fora, entendeu? Provocando. Então eu prefiro votar e tal. Agora, hoje é o dia ideal, para vocês vejam a fita da semana passada, vocês vão ver hoje. Porque a gente está reparando aqui, eu estou parecendo que não está vindo só a gente da família. A minha proposta é a seguinte, que nós, o movimento Muda da Parnaíba, ou todos, ou uma comissão, venhamos a ter uma outra reunião em janeiro. Mas vocês têm que vir várias vezes. Para que a gente mostre para vocês o que é que nós estamos fazendo. Nosso projeto, que nós temos o compromisso do novo prefeito, ele visa melhorias em todo o município. Ele tem 70% daquilo que nós propusemos é para o município e 30% para a nossa parte do nosso município. Nós vamos conversar bastante, então.